aqui estão os profetas que nestes tempos nos deram as esperanças e forças para andar, para andar. É na cidade e no campo, no nosso meio estão. É na cidade e no campo, no nosso meio estão. Aqui estão, aqui estão. Onde estão? Aonde estão? Aqui estão, aqui estão. Onde estão? Eles nos deram a prova daquele amor verdadeiro, que não somente dá tudo, mas se dá. Luta de amor essas vidas, morte de amor essas mortes, neles florescem os sonhos do amanhã, do amanhã. É na cidade e no campo, no nosso meio estão. É na cidade e no campo, no nosso meio estão. Aqui estão, aqui estão. Onde estão? Onde estão? Aqui estão, aqui estão. Onde estão? Onde estão? Aqui estão.